gente, tudo bem com vocês? Essa pantufa aqui, eu confeccionei ela, tá? No fio de malha, e olha que linda ela ficou. A veste número 30, e ela tem que chegar, gente, olha, no... Embaixo, ela tem que ficar com 19, tá? Entre 18 e 19, ela veste o número 30. E vamos pro nosso passo a passo dessa pantufa maravilhosa. Eu espero que vocês gostem, tá? A videoaula de hoje nós vamos usar o material fio de malha na cor laranja ou de sua preferência, tá? Olha, esse fio de malha, ele é bem elástico, tá bom? A espessura dele não é tão larga, tá, gente? Então, ele tem uma espessura mais fina. Olha só. Tá? Apesar que tem fios mais grossos, tá bom? Vamos usar também a agulha número 7. Número 7, não sei se vai conseguir focar, mas é a número 7. E a tesoura para arremate. Vou fazer o nosso anel mágico, tá? Vou fazer assim, da forma que eu sei fazer, ó. Passou por baixo, laçou e puxou, tá? Então, não precisa deixar os pontos muito apertados, porque a agulha ela já é uma agulha bem grande, né, gente? É aqui dentro desse anel, nós vamos fazer 8 pontos baixos, tá bom? Aqui já é um ponto baixo. Novamente, um ponto baixo. Do anel. Puxou e laçou novamente. Olha só. Ela fica assim mesmo, tá? Então, a gente já tem aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Cinco. Seis. Sete. E 8. Agora vamos fechar o nosso anel mágico. Próxima carreira, nós vamos fazer aqui dois pontos altos, tá? Então agora nós vamos fechar, ó. Vamos aqui, tem aqui o primeiro, aqui no segundo a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos puxar. Aqui por dentro, dá um jeitinho aí que é sempre um pouquinho complicado. Vem por dentro, puxa aqui, ó, a laçadinha por trás, tá? Dá uma puxadinha. Puxa o fio pra ficar um pouquinho mais largo. Aqui, gente, ó, não ficou aqui. Depois que você puxou, ficou assim. Aqui dentro, você vai passar, vai pegar esse nozinho aqui, esse nozinho aqui, ó, que é o fio daqui, né? Ele tá aqui. Aqui, você vai fazer o seguinte, vai vir por dentro, vai passar... Vai pôr ele na agulha e vai vir por dentro, ó. Aqui, você vai laçar. Tá bom? E olha só. No mesmo espaço, você vai fazer um ponto alto, um ponto baixo. Ponto baixo. No próximo, mais um ponto baixo. No mesmo espaço, mais um ponto baixo. Então, aqui dentro de cada espacinho, que é esse daqui, ó, que é esse daqui, você vai fazer dois pontos baixos no mesmo espaço, tá bom? Vou finalizar o meu e já volto. Olha como é que fica. Então, aqui dentro tem que dar 16 pontos, tá? Por quê? Porque é dois pontos em cada ponto. Já cheguei aqui na finalização dos dois pontos em cada ponto de base, e olha só. Aqui, vamos novamente, você não vai por aqui, tá? Você vai por nessa voltinha, por dentro, no, ó. E aqui, você vai fazer assim, ó. Vai passar por dentro. Puxou ele por trás, tá? Puxou, deu uma esticadinha aqui no ponto, aqui na correntinha desse ponto que tá pra lá, você vai por aqui e, ó, vai laçar. E aqui, você vai fazer o seguinte, vai, laçou, puxou por dentro, ó, vai sair assim.
E aqui você vai fazer a correntinha, tá bom? Você fez a correntinha, fez um ponto baixo. Vamos puxar aqui para fechar bem esse. Certo? Ó, fechou direitinho. Ele fica assim mesmo, tá? Porque quanto o fio de malha, quanto mais você mexe, mais ele dá elasticidade. Beleza. Agora, meus amores, a gente vai fazer o seguinte: ponto baixo. Vamos fazer ponto baixo sobre cada argolinha aqui, ó. Cada espacinho daqui, ó, aqui dentro, a gente vai fazer um ponto baixo, tá bom? Ó, ponto baixo. No próximo, ponto baixo. No próximo, ponto baixo. No próximo, ponto baixo. A partir da terceira carreira, ele já começa a virar. Beleza? Ó. Aqui é o finalzinho. Não vou colocar aqui, vou colocar aqui no seguinte, tá? Aqui eu laço, puxo e deixo aqui. Ó, como ela dá uma esticadinha, dá uma seguradinha. No ponto que na alcinha do fio que você passou para trás, você vai colocar aqui, ó, nesse espaço e vai laçar ele, tá? E aqui, você pega a alça, faz assim, ó. Passa por aqui e puxa. Levantou, dá uma esticadinha, levantou, laçou novamente, faz o ponto baixo. Perfeito? Então, vai ser desse jeito, gente. Agora, é só repetições, tá? Olha, notem que, ó. Um, dois, três, quatro. Então, a gente vai repetir esse canudinho por 8 vezes, tá bom? Voltando aqui, meninas, olha aqui, meus amores, já fiz o meu canudinho das 8 vezes, tá? Ó, você faz assim, daí você conta as voltinhas. Deixa, esquece essa daqui, tá? Aí você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá? Deu 8. Aqui, ó, já fiz, né, o meu ponto baixo. E aqui, você vai uma correntinha de ponto baixo, vira o trabalho assim, tá? Então, aqui a gente vai contar 8 pontos, tá? 8 carreiras. Aqui, ó. 8 argolas. Uma. Oito, não. 10, gente. 10 argolas. Já tem aqui, tá aqui na. Aqui no. Já tem aqui, tá pronta aqui. Vamos fazer mais uma, já aí já forma duas. Duas. Três. Quatro, cinco. Vou chegar aqui, terminar as minhas 10 e já volto com vocês. Olha só, fiz aqui os meus 10 pontos baixos, tá? E aqui na frente, como é que você vai saber que tá certo? Faz os 10 pontos, é muito padrão, tá, gente? A não ser que o pé seja mais gordo, mais gordinho na parte de cima, aí da parte de cima. Aí você acrescenta, aí o que vai acontecer? Você vai acrescentar aqui. Em vez de ser 8, você vai pôr mais, tá? Você pode acrescentar aí um pouco mais, né? 8, 10, você acrescenta 10, e assim você vai acrescentando, tá? Mas como estica, então para criança é 8 e para adulto também é 8, a não ser que o pé for grande, então você não precisa, se não for tão grandão, você não precisa crescer aqui. Mas se o pé tipo de homem, que é um pouco maior, né? É mais largo no peito do pé. Então, precisa de mais, você coloca com 10, tá? 10 correntinha. 10 ponto baixos dentro do anel mágico, tá? E aqui, aí conforme você cresceu aqui, você vai deixar aqui com mais. Em vez de aqui tá com 6, você deixa com 8 para dar mais espaço, tá? Então, aqui já tá muito no, no, nos mesmos tamanhos, tá? Se usa o mesmo tamanho, se usa as mesmas quantidades aqui, 10, tá? Então, tô aqui com os meus 10, terminei aqui. Vou fazer o seguinte, ah, gente, aqui na frente, olha só. Sempre aqui na frente fica com 6, a não ser que for menorzinho, então vai ficar com 4 pontos aqui, tá? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. É muito padrão, é o mesmo tanto, tá? Então, aqui já fiz os meus pontos baixos, que, ó, notem a diferença, tá? Note a diferença aqui. Então, tô aqui com meus pontos baixos, terminei, vou subir uma correntinha,
virei o meu trabalho para cá. Não vai fazer nesse ponto, tá? Não coloca aqui porque você já subiu uma correntinha. Você vai no próximo. Você vai fazer ponto baixo, tá? Ponto baixo, ó. Sabe aí como que vai? É só vai e vem, tá? Da peça. Tem que ter os 10 pontos aqui. Você vai e vai e vem na peça de pontos baixos, tá? Que é pra ficar aqui, tá? Vou agora explicar para vocês. Vou mostrar, né? Na realidade. Vou medir aqui agora para você. Ela tinha que estar com 19. Então, olha, ela já chegou num ponto de 19 centímetros, tá? E agora a gente vai fazer assim. Ela tá desse jeito, a gente vai dar uma viradinha nela, tá bom? Virou ela ao contrário, assim. Então, aqui, o que que a gente vai fazer? Vamos juntar, tá? Dá uma forçadinha aí que, ó. Bora juntar. Já peguei aqui o meu fio, vou passar pro lado de cá, tá? Ó. Aqui eu faço assim. Passo esses dois aqui e aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo. Tipo, eu vou caminhando, né? Passo de novo esses dois e esses dois, ó. Pego o meu fio, arrasto, baixíssimo. Passo de novo, ponto baixíssimo. E assim eu finalizo aqui desta maneira, tá? Ok? Agora eu vou cortar esse fio pra gente não deixar pra depois. Ó. Já vou vir assim, tá? Já vou dar um nozinho aqui, depois eu escondo. Ó, aqui eu corto bem no pezinho, que daí ele entra. Tá desse jeito. Aí agora eu viro o meu trabalho. Olha como que ele ficou. Ó, como que ele fica. Já tá dando formato de lindo, né, gente? Eu vou pegar, tá, aqui por trás. Vou colocar aqui, ó. Ó, puxo aqui e faço um ponto baixo. Aí, no próximo espacinho, aqui, ó, no espacinho, já vou aqui, ó, escondendo o meu fio. Já vou fazendo mais um ponto baixo, tá? No outro espacinho, mais um ponto baixo. E já vou aproveitando para esconder o fio. Tá bom? Gente, ela é muito fácil, rápida e muito gostosa de fazer. É um fio maravilhoso. Eu gosto muito de trabalhar com fio de malha. E olha só. Vocês não têm noção de como que é. É uma delícia, gente. Faz aí para as crianças em casa, faz para dar de presente, tá? Em cada espaço eu vou colocando. Aqui é o da curvinha, tá, gente? Vocês fazem também aqui, ó. Chegamos aqui, faz também, tá? Ó, nesse espacinho aqui, procura fazer também. E aqui, aí agora, passinhos aqui, ó, do início, de cima, você vai fazendo. Olha, já cheguei aqui no finalzinho, né, que é a parte de trás, tá? E, gente, fio de malha é um problema, né? Porque você compra, às vezes vem mais grosso, vem mais. Apesar que esse fio, ele tá no padrão, viu? Tirando aqui, eu vou. Não vou nesse aqui primeiro, eu vou no seguinte. E faço assim, ó. Mesmo esqueminha, tá, gente? Vamos fazer o fechamento dela por trás. O fio, mesmo fio que tá aqui nessa corrente, a gente vai passar aqui por dentro e vai pescar esse fio, tá? Ó, notem quem ficou de fora o desse. E agora a gente passa o fio e puxa, tá? Puxamos aqui e agora, gente, a gente vai fazer.
Vamos fazer o ponto baixíssimo, tá? Por todo o material aqui por fora, para ele ficar bem lindo. Gente, ignora o barulho, tá? Que tem construção e não dá para esperar, né? Ai, Deus, mas é assim mesmo. Vamos lá. Agora eu vou fazer o ponto baixíssimo sobre a peça, tá? Ó, com o mesmo fio, então eu venho assim, só enliavando, como diz a história. Então a gente vai aqui, ó, passando. Por quê? Porque ele fecha a peça, ele dá uma fechada. Dá tipo uma agarradinha na peça assim, ó, e ela não vai ficar saindo, tá? Olha só. Chegamos aqui no final, tá, gente? Chegamos aqui no finalzinho, tá bom? Ó. Eu vou pegar nesse ponto aqui, tá? Que é pra dar um. Pra ela fechar melhor. Então, aqui eu puxo pra dentro. Ó. Vendo? Aqui eu dou uma puxada pra dentro. Tá? E vou puxar, vou dar mais uma puxadinha, puxa aí mesmo. Tá, gente? Que eu cortei o fio. E acontece. Se vocês quiserem dar um nozinho, vocês podem dar um nozinho e esconde esse nozinho que dá para fazer isso, tá bom? Pronto. Dá para dar uma boa escondida. Meus amores, aqui tá a finalização e olha como que ficou, ó, a parte de trás, tá? Ó. Aí vocês podem fazer o quê? Fazer pegar um cordão, o mesmo fio, né? E fazer assim, ó. Aí você aqui escolhe, tá? Você escolhe aonde você quer pôr, se quer pôr mais embaixo ou mais em cima, tá bom? Só pra dar um charme mesmo na peça. Só para dar aquele charmezinho maravilhoso. Vou mostrar agora para vocês a outra peça e olha só, tá? É assim mesmo, tá, gente? Uma hora parece que uma fica maior, né? Outra fica menor, mas olha aqui como que tá, tá? Elas vestem o número 30, tá bom? Elas vestem o número 30, elas ficam assim mesmo. E olha só. Então, mas vocês podem fazer também o seguinte, gente. Eu pensei direitinho e coloquei uma palmilhinha, ó. Vocês veem que é uma palmilhinha de sapato, de tênis. Usadinha mesmo, olha. Eu colei, né? Usei essa cola aqui, ó, pra colar. Então, eu fui colando, sabe, ó. Você vai colando. E você coloca e vai segurando, tá? Você dá uma seguradinha. Que daí cola bem, ó. Mas toma cuidado. Tem a cola quente também, mas eu preferi colocar essa daqui, ó. Eu usei cola Super Bonde mesmo, tá? E olha como que ficou por dentro, ó. Bem firme e lindo, né? Olha isso. Ó, o outro também, tá? Ó. É só mesmo pra ficar no chão e não ficar tão sujinho, né? Tá? Mas olha isso, como que ficou. Esse daqui, gente, é o meu trabalhinho, tá? Eu achei lindo. Esse daqui é pra minha menina mesmo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.